José Henrique, 62 anos, tem um diagnóstico de hipertensão com pressão arterial de 146 por, por 98. O LDL dele é de 196. Não apresenta lesão, lesão de órgão-alvo. E de acordo com a diretriz de hipertensão de 2020, deve-se pressão de 146 por 98 com LDL de 196. A gente deve iniciar tratamento não-medicamentoso por seis meses e avaliar o início da terapia anti-hipertensiva? Além do tratamento não medicamentoso, iniciar terapia antihipertensiva de forma combinada. Além do tratamento não medicamentoso, iniciar terapia antipertensiva com terapia com monoterapia. É um paciente aqui com hipertensão, nível pretórico não tão alto, com um LDL alto. E aí a gente vem para uma situação extremamente comum, que é justamente Uh, você acreditar no seu feeling, de você estar tá naquela arrogância ou naquela situação que você olhou para o paciente, ah, esse cara está com jeitão aqui de que é alto risco, esse paciente aqui está com jeitão de que é uh, baixo risco, moderado. E aí lá, quando a gente vai, um médico mesmo experiente, ele vai fazer uma avaliação, a uh, estratificação de um paciente. É fidedigno é isso? É a, a boa pergunta, galera. Quer ver? Eu sempre falo isso nas nas aulas, né? O score, ele é muito bom scores de forma geral, né? Eles são muito bons para trabalho, para todo mundo falar a mesma língua, para deixar uma avaliação mais objetiva, mas tem muito score. Exemplo, síndrome coronariana aguda, que quanto mais experiente a pessoa vai ficando, pelo jeitão, geralmente ela vai acertar a conduta. Eu até botei no Stories outro dia desse, botava um paciente lá que tinha um, um time risk de três, que seria moderado, mas o paciente todo cheio de bronca lá, e você vê claramente que era um paciente de alto risco, que deveria ir para cá precoce e tal. Contudo, hipertensão é muito parecido com lípides. Lípides, se eu chegar, é aquela velha história, se eu chego pra você e falar, olha, fulano de Tal, tem isso, isso e isso, isso, tá com LDL de 107, tá na meta ou não tá? Eu não sei, eu tenho que calcular o um negócio pra saber se esse cara é de baixo risco, se é moderado o risco. E óbvio, vai ter aquele paciente que tá todo, todo descontrolado ali, todos os parâmetros com pressão lá em cima, você já sabe que ele vai dar alto risco, é muito idoso, mas tem muito paciente que você não sabe se vai dar risco baixo, se vai dar moderado. Hipertensão é a mesma coisa e mais uma coisa. Aí é outro exemplo de, de coisa que as diretrizes dizem há muito tempo e você não faz isso no consultório. Você calcula o risco cardiovascular do seu paciente. Eu não tô dizendo de lipidêmico não, eu tô dizendo. Hipertenso, o paciente tá com, digamos, veio com LDL de 50, tá ótimo. Você não tem dúvida que tá na meta. Mas você calcula o risco cardiovascular do seu paciente hipertenso, porque se você não calcula, fica difícil de você saber qual é a meta pressórica e tal. E aí é aquela, aquela história, mesmo, é muito parecido com lípides, né? Como é que eu sei se um LDL de 100. Centi... O meu LDL, meu tinha desse, não tava muito bom, não, tava 120, mas ainda tá na meta, né? Eu sou baixo risco, abaixo de 130, tá tranquilo. Se fosse um paciente infartado, estaria péssimo, abaixo de 50 a meta. Então, se abaixo de 50 o cara tá 120, tá péssimo. Mas pra mim, sou baixo por enquanto, tá de boa. Então, hipertensão é a mesma coisa. Aquela pressão de 130 e pouco para 80 e pouco que a gente viu do primeiro caso. Se é uma mulher jovem, etc., a hipertensão, digamos, a, a MAPA não mostrou, né? hipertensão mascarada, disse que era um, um normotensmo. Tudo bem, vamos ficar ali de cima, de ano em ano a gente vai revendo ela e tal. Mas, para essa mesma paciente, se ela já fosse infartada, aí você não só vai ter que entrar com o hipertensivo, quanto você vai ter que almejar uma meta de pressão abaixo de 130 para 80 e tal. Então, isso é uma coisa que o pessoal também é, passa muito batido na prática. Demais. E a própria diretriz, ela avaliou, dá uma diretriz, mas é, existiram estudos que tentaram Isso. avaliar justamente Isso. a acurácia desse feeling do médico. O, jeitão, e, o, o jeitão. jeitão. A hipertensão, deslipidemia, da mesma forma, quando avaliaram, pegavam o paciente, olha, esse paciente, qual é o jeitão que você acha de risco desse paciente? Até 50% dos erros erravam. Então, vejam. Jogavam era para Jogavam moeda né? para cima. Então perceba aí que quando você pensa e acredita só no jeitão, isso Exato. pode vir a ter problemas. E aí, quando a gente fala em avaliação de estratificação de risco, não é tão complicado, pessoal. Hoje todo mundo tem um smartphone, tem um acesso à internet, a, e você pode utilizar aplicativos para estratificação de risco. Tanto aplicativo para estratificação de risco global do paciente hipertenso. Como a estratificação como ela é global, ela serve para o paciente lipidêmico. Então, se você não está utilizando o um aplicativo, se você não está fazendo estratificação completa através do score, você está tá, tá de brincadeira na tomateira. Uhum. Não deixa passar isso.